Ô, senhor. Sim? Deixou cair sua carteira. Muito obrigado, rapaz. Você é muito honesto, hein? Deixa eu te dar uma gratificação. Não, senhor. Não precisa. Não, por favor. Não, aceite. Senhor. O que eu realmente preciso é de um trabalho para ganhar um salário fixo. Por coincidência, hoje de manhã acabei ficando sem jardineiro. Te interessa? Mas é claro que sim. Olha, eu sou um homem do campo. Eu gosto muito das plantas e das flores. Me procura nesse endereço. O trabalho é seu. Muito obrigado, senhor. Eu juro que não vai se arrepender.